sejam muito bem-vindos ao Nano Coffee Tag. Por aqui, Leonardo, sejam muito bem-vindos ao nosso vídeo de hoje, galera. É o seguinte, hoje eu vou falar um pouquinho sobre aí o elemento. Uso ou não uso o elemento aí no WordPress? Vamos trocar uma ideia a respeito disso? Vamos ver, galera. Então, para quem não sabe, o Elementor aí, ele é um construtor de page. No termo em inglês, ele é um page builder, ok? Então, o que, que ele é? Ele é um plugin do WordPress que serve para você construir páginas web aí, usando aí o que a gente chama de drag and drop, que é o famoso, você arrasta os elementos para dentro de um determinado design, ele vai criando aí o seu site, a sua landing page, ou seja lá qual for o objetivo aí, do que você precisa criar aí na web, tá ok? Então tem muita gente perguntando, eu uso Elementor ou não no WordPress? O Elementor vai deixar meu WordPress mais lento? Eu preciso saber programar para poder utilizar Elementor? Então vamos falar disso, ok? Então, galera, primeiro que o Elementor ele pode ser usado tanto para iniciantes como para desenvolvedores aí avançados, ok? Então, por que, que eu falo isso, galera? Porque o Elementor ele é totalmente personalizado, tá ok? Ou seja, dentro de algumas partes e alguns elementos, você consegue injetar código para quem quiser injetar algum código, ok? Isso eu digo para programadores experientes. Já para quem é iniciante, galera, basicamente você não tem que ter conhecimento. E, tipo, é claro, se você tiver algum conhecimento em HTML e CSS, vai facilitar para caramba, você vai conseguir avançar bem mais e aproveitar bem mais o elemento. Mas se você não tem nenhum conhecimento, você pode usar o elemento também tranquilo. Por quê? Porque você usa o sistema, como eu disse, de arrasta e solta. Então, ou seja, ele vai te oferecer, tem um painel de um lado, tá ok? Nesse painel vai ter título, que é para você colocar o título, vai ter imagem, que é para você colocar a imagem, vai ter tipo outro painelzinho de menu, que você consegue criar o seu menu, tem tags de vários tipos de textos, beleza? Tem âncora, tem carrossel de imagens, carrossel normal, tá ok? Tem formulário, então tem muitas coisas, ele é bem intuitivo. Então, o que você vai fazer? Você começou a criar a sua página, simplesmente, se você quer colocar um título, você clica em cima do título, arrasta ele pra cá, aí seu título já vai estar aqui. Aí você vai editar ele, você vai colocar o texto que você quer nesse título, ok? Lá dentro ele vai te dar a opção para selecionar as tags, H1, H2, H3, H4 e assim segue, tá ok? Beleza. Você quer aí colocar uma imagem agora de background. Simplesmente pega o ícone imagem, arrasta embaixo do seu título, coloca a imagem e lá já vai abrir as opções para você, como você vai selecionar a imagem que você quer, o jeito que você quer que a imagem fique. Então, galera, basicamente ele é um arrasta e solta, é bem tranquilo, tá ok? E assim, o elemento ele está no mercado há bastante tempo, tá ok? Então o elemento ele é confiável, você pode usar ele tranquilamente, tá ok? E assim, e ele evoluiu bastante, eu venho acompanhando a evolução do elemento, tá ok? Então dentro da própria plataforma, agora você consegue criar, se você quiser criar um site completo, você cria, se você quiser criar só landing page, você cria páginas de captura, você consegue criar, que ele tem a própria plataforma, dentro da plataforma do elemento, e tem um outro plugin dentro dele que você consegue criar agora formulários de captura personalizados, você pode criar o formulário do jeito que você quer. Okay? Então, ele evoluiu bastante, tá ok? E quando a gente fala aí na parte de marketing digital ainda, o elemento ele ainda facilita mais ainda, tá ok? Principalmente quem gosta de trabalhar bastante com landing page de captura. Dentro dele você consegue fazer 100% só com o elemento, ok? Além das integrações, galera, o elemento ele tem integração, por exemplo, com as plataformas muito usadas, que é a MailChimp. Porque para quem não conhece MailChimp, é uma plataforma que você consegue automatizar em sua parte de e-mail marketing, tá ok? Então ele tem muita integração, tá ok? Então isso facilita aí pra caramba o seu dia, tá ok? E uma outra coisa que a galera deve estar pensando, mas aí, isso tudo, quanto custa, tá ok? Então, galera, o Elementor ele tem a versão grátis dele, tá ok? Então a versão grátis você consegue fazer muita coisa também, tá ok? Então, com a versão grátis, por exemplo, você consegue criar aí suas landing pages tranquilamente, tá ok? Porém, se você quiser trabalhar, por exemplo, com integrações de e-mail marketing, ou a parte de criar formulários com o próprio elemento, por exemplo, aí você vai ter que adquirir a versão Pro dele, que aí já vai ter mais opções disponíveis para você, tá ok? Porém, se a sua condição financeira não está tão legal agora, ou você quer só ver como que ele funciona ou testar, a versão grátis dele atende legal, tá ok? E para finalizar o nosso vídeo, galera, assim, se você, por exemplo, tiver algum conhecimento em HTML, CSS, se você tiver certa noção de design, ok? Nossa, você vai estar
80% do caminho andado, você vai conseguir criar coisas bem profissional. Porém, se você não tiver esse conhecimento, não tem problema. Por quê? Porque dentro dele, na versão grátis dele, por exemplo, vem muitas páginas já prontas para você só pegar as páginas já e editar. Ou seja, vem um template prontinho. Você só vai ter que alterar, por exemplo, textos, imagens e colocar de acordo com o que você quiser, ok? Então isso, por exemplo, para quem não sabe nada, é uma mão na roda. Agora imagina para quem sabe e entende HTML, CSS, você pode pegar esse modelo pronto e já avançar eles mais e mais aí de acordo com o que a sua empresa precisa, tá ok? Então galera, esse foi o videozinho de hoje, bem rapidinho, tá ok? Então, meu ponto galera, usa ou não usa o Elementor Notepad, ok? Então vale muito a pena mesmo você usar o Elementor Notepad. Eu uso o Elementor, já usei Elementor em projetos pessoais meus, uso no trabalho, tá ok? Ele é bem prático, rápido, tá ok? E ainda galera, tem a parte dele que ele ainda é responsivo, tá ok? Levando em consideração aí galera, que a quantidade de sites hoje acessado via celular, via tablet, tá ok? Então, se o seu site não for responsivo, certamente você já está perdendo cliente e vendas, tá ok? E o Elementor já te dá essa parte pronta, ele já é responsivo também, ok? Então, realmente, meu ponto de vista, eu acho que vale a pena você usar Elementor, tá ok? É o seguinte, galera, para quem usa Elementor, eu gostaria que você deixasse nos comentários aí o que, que você acha, ok? Para quem já tipo, usou e parou de usar, comenta pra gente o que você achou da experiência de usar o Elementor, tá ok? Pra quem tem curiosidade de conhecer o Elementor, galera, assim, eu digo que eu deixo, vale muito a pena você testar e usar ele, tá ok? Dos seus projetos aí, tá ok? Principalmente agora com essa parte dessa pandemia que a gente tá vendo em muitas empresas ter que criar seus sites ou criar coisas rápidas aí pra deixar no ar. O Elementor vai fazer você ganhar muito tempo sem você ter que contratar uma equipe inteira de desenvolvedor, um cara pra marketing, um cara pra design e... um cara para copy, então ele já vai fazer você dar uma secada aí, tranquilo? É isso, para esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, se cuidem, nos vemos no nosso próximo vídeo, bye bye!